Olá, seja bem-vindo ao Bastidores dessa semana. Como você deve ter percebido, hoje vamos falar sobre os principais canais de comunicação do Cresce RJ. Você que é corretor de imóveis, provavelmente já acessou o nosso site ou leu a revista Stand. Então vem com a gente e confira como tudo isso é produzido. Atualmente, a revista Stand é considerada o principal veículo de comunicação do Conselho. Uma das medidas da atual gestão foi tornar o seu conteúdo mais técnico e apurado para o corretor de imóveis. Na diagramação da revista Stand, nós temos todo um cuidado em utilizar imagens e ilustrações com referência ao texto, para facilitar a compreensão do corretor na hora da leitura. O que a gente procura fazer é alinhar a qualidade técnica dos textos com a qualidade visual da diagramação. A gente procura selecionar fontes específicas do mercado imobiliário, porque as matérias são técnicas e práticas. E nada melhor para o corretor de imóveis do que ter um conteúdo especializado para ele. Temas como documentação imobiliária, certidões e nicho de mercado como locação e administração de imóveis são abordados na revista. A tiragem de cada edição gira em torno de 42 mil exemplares e todos os corretores de imóveis ativos no Conselho recebem o seu exemplar em casa. Então, o mundo hoje está conectado e o Cresce RJ não poderia ficar fora desse cenário. Dessa forma, o Conselho atua fortemente nas redes sociais e podemos dizer que é líder no segmento aqui no mercado imobiliário do Rio de Janeiro. Uma outra importante ferramenta que o Conselho disponibiliza é o portal. Lá o corretor de imóveis pode encontrar informações do mercado imobiliário e do próprio Conselho. Uma atribuição do Conselho é fazer a divulgação dos eventos de aprimoramento. E o e-mail marketing é fundamental, que através dele a gente manda a divulgação dos eventos para os corretores de imóveis de todo o estado. E a taxa de abertura hoje é fenomenal, cerca de 20% dos e-mails enviados são correspondidos. Uma novidade implantada em 2014 foi a inauguração da TV Cresce Rio, um canal de vídeos e programas do Conselho na internet. Assim, o corretor de imóveis tem mais oportunidade de conhecer a instituição e se aprimorar. A TV veio como mais uma ferramenta, né, para somar o que já era feito no Conselho. E quem está em casa, às vezes não conhece, não sabe o que tá acontecendo, a gente tem os programas, né, o Bastidores, que mostra realmente aquilo que o Conselho está fazendo, pelo corretor, na verdade, porque mostra os eventos, mostra como as coberturas, né, de tudo que acontece no Conselho. E o Mala Direta, que é basicamente o âncora, pelo menos nessa primeira fase, que ele recebe, às vezes, perguntas das pessoas interessadas e convida os especialistas a falarem, a discursarem de temas relevantes para a categoria. Agora que você já conhece os principais canais de comunicação do Conselho, não deixe de interagir conosco. Acesse as nossas redes sociais, o Facebook, o Twitter ou o YouTube, e compartilhe nossas informações. A gente fica por aqui, até a próxima!